Meus amigos, beleza? Muito boa tarde. Hoje o pescador das Gerais saiu com os amigos aqui. Nós viemos na propriedade do seu Antônio, que é um amigo nosso. Antônio Paulino. Seu Antônio Paulino tem um pesqueirinho campeão aqui que de vez em quando ele chama os amigos para vir pescar aqui. Muito bom de tilápia, um lugar lindo, sossegado. Então hoje a pescaria vai ser aqui. Vamos ver se a gente esbarra umas margaridinhas aí para mostrar para vocês. E hoje eu tô com o Zé Batata, que esse homem é uma lenda aqui, pra contar a causa que dá medo. Perguntei pra ele quantas mentiras vai contar, ele disse que não vai contar nenhuma. No caminho foi que era 100, então farto só 99. Vocês não saem daí não, que daqui a pouco jogamos a ceva aqui, as tilapas encosta e vai ter muito entorta bambu. Beleza, pessoal? Fala oi pra galera aí, ó. Oi. Seu Antônio. Oi. Pessoal. Esse moço aqui que é o proprietário do local aqui, ó. Do pesqueirinho. Isso aqui é uma propriedade particular. Ele não aluga pro pescador, não. Ele gosta de vir pescar final de semana. Vinha pros amigos pescar, né? Isso aí. Ô, seu Zé. Oi. Fala oi pra galera aí. Oi, galera. Nós estamos aqui pescando. E nós gostamos aqui de pescar, que aqui é um lugar sossegado. Sim. Quantas mentiras você vai contar hoje? Ah, eu vou contar pouca mentira, porque eu não sou mentiroso, eu não gosto de mentira. Então falta só 99, era 100 e já contou a primeira. Eu contei a primeira? Você vai ver. A dupla infalível hoje, ó. Sou Zé Batata e o Artêmio. Ah, meu Deus do céu. E na hora de nós ir embora, quer passar na venda da Tia Aninha, né, Artêmio? Quando nós temos que comer uns dois parmos de linguiça lá e beber umas duas, né? Olha o vidrinho aqui, tá até meio... Olha a vacaiação desse seu Zé Batata. Ele fala que é pra pôr na ração. Olha uma coisa, ó. É pra pôr na ração, mas vez em quando ele dá uma picadinha nela. O sol agora tá meio quente, deixa o sol esfriar um pouquinho. Ai, meu Deus do céu. Eu não quero ver negro estrepando o dedo com anzol não, seu Zé. Seu Zé, cadê as margaridas? Ué, tá demorando um pouquinho pra chegar, mas daqui a pouquinho elas chegam. Então tá bom, chame as Iva. Vem cá, vem aqui, magridinha. Agora mesmo ela chega, você vai ver. Então tá bom. Oh, ó. O Artêmio quebrou o queixo da tramela ali, ó. Olha que coisa chique. Agora que vai molhar. Olha que beleza. Agora deu uma melhorada. Tilapão, né? Olha. Artêmio. Torta bambu, Artêmio? Torta bambuzinho. Só bambuzinho? Opa, tá até brilhando o sol, ó. Vamos ver aqui, quer ver? Já fogou aqui uma grandona. Vem. Ó, peguei, mas escapou. Aqui eu peguei. Radical, ó. Aí, ó. Virou uma teia de aranha aqui. Ó. Ó. Aranzé de bico, ela peguei pra nadadeira. Opa! Opa! Bambu com água dessa vez, ó. Ó. Vamos, Margaridinha, dá um showzinho aí, ó. Ó. Coisa chique. Quer comer um pedaço, Zé? Não, obrigado. Mas esse mosquito não dá seu. Aê, Margaridinha. Olha o tigudum dela. Ponta cabeça. Tem mais um, né?
Não tá com nada não. Oh. Tá no prédio. Ô, os capulinhos, seu Zé. Viu? Vai vir. Cantou a linha e foi embora. Tramelão, viu? Aí, ó. Tramelão. Cantou a linha e assumiu. Ó, ó, ó. Vamos. Deita que eu te pego, tramelão. Viu? Balançou, balançou, subiu e deu. Opa. A bagunça, a bagunça. A bagunça, a bagunça. Ó. Olha que bagunça. Ô, tramelinho. Ó, ó, vai pro tchugudum aí, vai. Como é que você deixou escapar? Foi pro tchugudum. Ó. Tá no prego, seu Zé. Ê, seu Zé Potato. Ó. Uhum. Ó. Aqui. Tramela. Olha que bonito. Ó. Tramelão, ó. Tramela bonita. Olha lá a outra bebendo água. Olha a outra varinha bebendo água. Ó. Falei que você tava bebendo água, tramelinha, sem vergonha. Ó. Aí dá uma volta no poço aí, ó. Ó. Oh, meu Deus do céu. Ó. Uhul. Corta o bambuzinho. Olha aqui que tramelinha bonitinha, seu Zé. Bonito. Ó. Essa aí já dá pra beber umas duas. Oi? Essa aí dá pra beber duas. Duas, seu Zé? É. Aqui só a hora que a criança vai beber, cueca vai voltar pra água, seu Zé. É? E ai! Despeta a mão da gente, olha lá, ô peixinho ordinário. Deixa crescer um pouquinho. Tigudum pra você, tilapinha, vai embora. Agora dá pra ver certinho, ó. Quer ver? Tilapinha balançando a ponta do bambu lá. Ó. Ou a outra. Ó, ó, ó. Vamos. Deita que eu te pego, tramelinha. Viu? Fim de tarde, os pescadores tudo cansado, querendo ir embora. O Artemio jogou até o chapéu fora lá. O Sozé só metendo a muganga nos bigodudos. Não, esses bigodudos aqui, ele tá pensando o quê? Eu vou forçar um tanto aqui pra depois ir embora. Artemio, pegou quantas tilápia? Aqui, ó. Olha o Sozé, ó. Vem, vem. E vem. Quer ver o tamanho? Olha o tamanhão do bicho. Tá louco, seu Zé? Aqui, ó. Isso... Aqui, ó. Olha. Nossa. Já tá meio torto. Meio ferrou ele. Não, o bicho é tão mal. Ele pregou o prego nele de lado aqui, por isso que tá torto, olha. Tomou danado. Aí, ó. Ela meteu, ele mesmo chorou o prego nele, ó. Ai, ó, é que é desse jeito, ó. Hã? Fim de pescaria. Sol escondeu, refrescou. Vamos embora desse lugar lindo. Passamos uma tarde aqui, espetacular. Pescando, divertindo. Vamos embora. Aí, ó.
descansar, né? Vamos embora porque tá bem tarde. É. Olha lá. Não é pra você chegar. Se eu chegar, os alvará vence. É. Chega lá, dona Zonça, fica tudo braba. É. Bora, Artemio. Bora, né? Bora. Se nós não sair agora, não tem jeito de passar lá na Tianinha, né? Chegar lá, mandar descer lá uns três parmes daquela linguiça lá e queimar o fico pra ir embora e dormir feliz, né? É. Ó, seu Zé Batata, tá do jeito que o Napoleão perdeu a guerra, seu Zé? Tô. Oi. Tá com o telescópio pra cima aí, seu Zé? Aí. Vamos embora, pessoal. Prendi umas tilapinhas aqui, mas não vou levar não, porque hoje eu vou devolver pra água. Ó, quantidade, ó. Ó. Hoje eu não vou. Vai é tudo pra água. Ó. Tudo embora. Hoje não tem abate. Fala tchau pro galera aí, seu Zé. Tchau, gente. Desculpa alguma coisa, porque hoje a pescada hoje não teve boa. Um dia nós ainda vamos fazer uma pescada boa para mostrar para todo mundo, que pra galera aí, que sai uma pescada boa, que sai uma tilapa boa. E mais, muito obrigado quem está ouvindo a gente. E seja todo feliz. Isso aí que importa. Fala tchau pra galera, Artemio. Tchau, galera. Hoje só saiu pequena, mas... Vamos pra ir disso ali, que hoje não tá muito bom, mas... Ainda saem uns peixinhos, Santana? Ainda saem uns peixinhos ainda, ó. Aí, ó. Dá pra divertir, dá pra... Aí, ó, dá pra sujar a gordura, é, as tramelonas. Fazer uma suja. Aí, ó, tramelinha até boa, ó. Ah, beleza. Então é isso aí, seu Zé. Sempre volta, se você quiser voltar, você volta. Aqui tá as suas ordens. Muito obrigado. Outra hora a gente aparece. Pessoal, é isso aí. Fim de uma pescaria, vamos embora. Tivemos aqui com essa turma divertida. Então, quero deixar um grande abraço a todos. Você que está assistindo os vídeos aí no canal, não está inscrito, se inscreva. Se gosta dos vídeos Pescador das Gerais, não esquece de deixar o like, não, para a gente continuar nessa batida. Um grande abraço a todos. Até a próxima de algum lugar aqui do sul de Minas.